segredo revelado agora, certo? Que quase ninguém sabe, ou ninguém sabe, que é a banca Idecan é a mesma coisa da banca IDIB, certo? Essa nova banca que saiu aí, que tá pegando muitos concursos, pegando muitas provas aí de concursos, certo? Vencendo muitas licitações, é do mesmo dono da banca Idecan, tá? Vou estar explicando a vocês o porquê, como eu sei disso, tá? Como eu sei desse segredo. Vamos lá, eu sou motorista de aplicativo também, pessoal. Eu tive a satisfação e a honra de pegar a diretora de marketing da Idecan. Ela que viaja o Brasil todo, quando a Idecan vence as licitações, que é para apresentar propostas e tal, e aplicar as provas. Ela que viaja, ela que faz as negociações, certo, pessoal? E ela acabou me revelando que o mesmo dono, que a banca IDIB é do mesmo dono da banca Idecan. Então, para quem quer estudar, quem vai estudar para o concurso que for da banca IDIB, pode 100% de certeza pegar as questões da banca Idecan e estudar, certo? Dica valiosa, pessoal, muito valiosa, porque não há em todo lugar que você vai ver questões da banca IDIB. Se você for colocar no site de questões, você não vai achar, assim, questões da banca IDIB em nenhum outro lugar, porque ela é nova. Mas pode fazer da Idecan, que são a mesma coisa. O dono, os donos são os mesmos, certo, pessoal? São a mesma situações de prova, tá bom? 100% de certeza. Não sei por que, que o dono fez isso, que abriu outra e tal. É questão de coisas empresariais dele lá, tá? Mas pode pegar, a banca Idecan é a mesma coisa da banca IDIB, tá? Tamo junto, valeu, curte, comenta e compartilha. Se inscreve no canal, é importante.